what it is, what it isn't. Looking for a better way to get up out of bed instead of getting on the internet and checking a new hit. Me get up, first shot, come strut walking. A little bit of humble, a little bit of cautious. Somewhere between like Rocky and Cosby's for the game. Nope, nope, y'all can't copy yet. Glad, moonwalking, and this here is our party. My posse's been on Broadway, and we did it all way. Chrome music, I shed my skin and put my bones into everything I record to it. And yeah, I'm on. Let that stage light go and shine on down. That Bob Barker suit game and Plinko in my style. Money, stay on my craft and stick around for those pounds. But I do that to pass the torch and put on for my town. Trust me, on my I-N-D-E-P-E-N-D-E-N-T shit hustling. Chasing dreams since I was 14 with the four-track busting. Halfway across that city with the back question. Labels out here, now they can't tell me nothing. We give that to the people. Campeonato da Europa em Karaté para os escalões de cadetes, júniores e sub-21, competição realizada no Mel Arena em Lisboa. Uma competição que se realiza 22 anos depois do último europeu que aconteceu aqui no nosso país. Exatamente, foi em 1992, em Cascais, que Portugal realizou o último campeonato da Europa destes escalões. E felizmente voltamos a organizar esta grande competição. Aqui a cerimónia de abertura, o momento em que se ouviu o hino nacional. É a cerimónia de abertura do Campeonato da Europa de Karaté para os escalões de cadetes, júniores e sub-21, uma competição realizada no Mel Arena em Lisboa, e não era possível esquecer o homem que trouxe a competição para Portugal, João Salgado. Absolutamente, o principal responsável por este campeonato, que a Comissão de Organização fez questão de honrar este compromisso. Sendo o Karaté já com inúmeras medalhas conquistadas no plano europeu e mundial, com certeza absoluta que nos temos que preparar de uma forma mais forte para que essas medalhas aconteçam e sejam medalhas de topo. Não deixam saudar. Só as lembranças que doem ou fazem sorrir. O nosso presidente é de facto a figura principal nesta organização. Sem ele isto não era possível. E aqui vemos a família também a honrar com a sua presença o grande dirigente e presidente que tivemos, João Salgado. Aqui é o momento em que a filha de João Salgado recebe a homenagem por parte da Federação Nacional de Karaté. João Salgado, figura carismática do Karaté português, foi ele que trouxe este Campeonato da Europa para Portugal, uma competição que acontece 22 anos depois do último europeu realizado no nosso país, justamente em Cascais, como já tivemos a oportunidade de o referir no decorrer desta reportagem. É a cerimónia de abertura deste Campeonato da Europa. Estiveram aqui mais de 1.200 atletas, 45 delegações, 150 árbitros, também 150 treinadores. Acompanhamos um pouco da cerimónia de abertura realizada no Mel Arena. Oh, you believe.
Vamos já para a vertente esportiva. Campeonato da Europa de Karaté para os escalões de cadetes, júniores e sub-21. Estamos com imagens dos sub-21. Foi o grande momento para Portugal aqui no Mel Arena. A final dos mais 78 quilos. Frente a frente, Henrique Ramos, o português Henrique Ramos nas imagens, Aca de vermelho, Iau de azul, Berat Jakupi, atleta em representação da Macedónia. A grande final dos mais 78. Grande momento para Portugal. A primeira final que conseguimos realizar no escalão de sub-21 em comitê. O Henrique teve uma prova fantástica, geriu muito bem as intensidades de cada jogo e acabou por conseguir atingir esta final frente a um atleta poderoso, tetracampeão da Europa com este título. E portanto nós aqui procuramos desequilibrar de alguma forma o nosso adversário, o seu poder ofensivo. É um atleta muito forte. Aliás, o atleta da Macedónia tinha nas eliminatórias vencido várias por 8-0, e aqui vemos no nosso desequilíbrio posicional a conseguir desferir Moashi Gheri e Jordan e a dar-lhe um ipon que fazia toda a diferença e que de alguma forma prejudicava um pouco a nossa estratégia. De qualquer forma, o Henrique procurou desequilibrar linhas, desequilibrar posicionalmente também o nosso adversário, mas efetivamente sempre muito estável, muito consistente, criou-nos obstáculos de diversa ordem. Contudo, o Henrique foi enorme, dignificou imenso todo o trabalho que tem vindo a ser desenvolvido no âmbito do Departamento de Seleções, e aqui acabou por representar todo o esforço, toda a dedicação de um grupo de atletas, de treinadores, dirigentes que têm e árbitros que têm vindo a implementar na Federação Nacional. Aqui vemos falta para os dois atletas, havia que arriscar mais um bocadinho, era o que estávamos a pedir neste momento ao Henrique, mas de facto o equilíbrio posicional e também de dissuasões do nosso adversário dificultava um pouco o trabalho dele. E aqui a conseguir mais um ponto, aliás, diferença que acabou por terminar com este 4-0 para o atleta da Macedónia. Aqui vemos o Henrique a tentar desequilibrar através de dissuasões de pernas, aqui a tentar desferir uma técnica Yokogeri, mas sem efeito prático ao nível pontual. Portanto, de resto, uma boa final que assistimos, mas com alguma vantagem, alguma experiência por parte do atleta da Macedónia, que acabou por ser decisiva nesta final. Para nós acabou por ser importante, dado que nos dá experiência, nos aumenta a responsabilidade de estar de forma mais madura nestas finais, e de forma que entendemos que acabou por ser muito positivo esta prestação do Henrique, sagrando-se vice-campeão da Europa. Primeira vez neste escalão, como disse anteriormente, na história do karaté português, e que fará certamente, dará uma importância relevante para os restantes colegas de equipa. E vemos Henrique mais uma vez a tentar muito bem, dissuasão de perna, entrada de Kisame, mas era já um pouco tarde para tentar desfazer esta vantagem de 4-0, mesmo assim os árbitros a não considerarem, quanto a nós, um ponto que de facto o Henrique acabou por marcar, mas não considerado pelo árbitro. Já vemos o Henrique a tentar desequilibrar as tais linhas defensivas no nosso adversário, mas sempre muito bem equilibrado, sempre a controlar a distância. Enfim, aqui também a mostrar alguma maturidade por parte do atleta da Macedónia. Um atleta de grande nível que acabou por se sagrar campeão da Europa em Portugal. De qualquer forma, uma grande prova para o Henrique. Ele está de parabéns, ele e todo o grupo, o seu treinador, todos aqueles que o acompanham, selecionadores, neste movimento esportivo.
Assim temos o fecho da final de mais 38 quilos, Comitê Sub-21 Anos, por pouco. Não se ouviu aqui o hino português nesta categoria de peso, mas ainda assim uma classificação brilhante por parte do Karateca Nacional, o Henrique Ramos, que alcança a medalha de prata, a segunda posição do pódio. A satisfação evidente do Berat Jakupi, atleta da Macedónia, que, atenção, vinha aqui com o tri e conquistou o seu quarto título europeu consecutivo. Exatamente, só quem não esteve atento às suas eliminatórias é que não entendeu exatamente o poderio deste grande atleta da Macedónia, que aqui conquista pela quarta vez o título europeu. Aqui está o momento em que Henrique Ramos recebe a medalha de prata deste Campeonato da Europa, uma das duas medalhas que a Seleção Nacional alcançou neste europeu realizado no Meu Arena em Lisboa. E, obviamente, vamos testemunhar também aqui o momento em que o campeão sobe ao primeiro lugar, atleta da Macedónia, Berat Jakupi, conquista aqui o tetra. Quatro vezes consecutivas campeão da Europa é obra. Vamos depois do pódio para a reportagem. Vamos escutar aqui o Henrique Ramos, segundo classificado no Campeonato da Europa em Lisboa. Foi mais um passo, foi mais uma conquista, foi mais uma vitória. Acho que consegui honrar as cores de Portugal. Senti-me muito bem a competir. Acho que foi muito importante esta medalha. O nosso grupo sempre esteve muito unido e foi graças a esse grupo que eu consegui conquistar esta medalha de prata no segundo lugar, campeonato da Europa de Sub-21. Tu já tens uma outra medalha, a de bronze, como júnior, agora tens a de Sub-21, mas esta foi conquistada aqui em Portugal. É um bocadinho diferente? Sim, tem outro amor, tem outro patamar. É muito importante nós conquistarmos assim esta medalha, principalmente em Portugal. Eu senti muito o apoio dos nossos parceiros, dos treinadores, tudo, da equipa técnica. Foi muito importante esse apoio para mim. Eu, sem eles, não estaria aqui. E o combate da final, o que é que faltou para ganhares o ouro? Isto é o meu primeiro ano, o meu segundo campeonato começou 21, o meu primeiro ano, e o atleta com quem eu competi também já é sub-21 há algum tempo, e foi aquela garra que eu tive nas outras eliminatórias, que não tive, sinto que não tive na final, mas sinto que trabalhei para conseguir chegar aqui, e sinto que foi importante eu conseguir chegar aqui. O atleta, o meu adversário, é forte, sim, mas é de carne e osso como nós também. E vamos já para a segunda medalha conquistada por Portugal neste Campeonato da Europa, realizado no Meu Arena em Lisboa. Está a delegação nacional, aqui uma vista muito agradável do Meu Arena, e Estevão Trindade, o treinador, a dar as últimas indicações ao Karateca Nacional, Rodrigo Pina. Este é o combate onde se decidia uma das duas medalhas de bronze da categoria. Recorde-se que nas eliminatórias o atleta nacional perdeu com o Steven da Costa, que seria sagrar campeão europeu, e por isso mesmo vai à fase da repescagem, e na repescagem consegue alcançar esta grande final para o terceiro lugar. Exato, o Rodrigo teve extraordinário no seu processo competitivo, um atleta muito organizado, a caracterizar muito bem o nosso ADN, a nossa identidade nacional, mas não desfazendo as suas próprias características. É claramente um atleta de contra. Nós vemos nas suas ações táticas uma pressão e uma necessidade de controle de distância para fazer disparar o seu adversário. Aqui vemos a trocar de guarda, a tentar desequilibrar o nosso oponente na sua fase de construção ofensiva. E isso acabou por ser determinante, quer nesta disputa de medalha de bronze, quer mesmo nas eliminatórias, onde o Rodrigo, contra o campeão do mundo e campeão da Europa, Steven da Costa, um atleta que ainda tem descendência portuguesa, esteve brilhante.
Portanto, o Rodrigo aqui procurava, de facto, imprimir grande intensidade ao nível do controle da distância e aqui a desferir uma ação direta à cara, os árbitros a considerarem falta de categoria 2. Vamos ver o árbitro, portanto, central aqui, tanto a considerar falta por ausência de capacidade ofensiva, quer de um, quer de outro competidor. Portanto, o Rodrigo mandava claramente no jogo, imprimia uma intensidade ao nível dos deslocamentos muito positiva, procurava desequilibrar linhas, procurava também ao mesmo tempo dissuadir, aqui vemos, toque de perna anterior para poder desferir a ação de perna ao nível da cara ou braço. E portanto, cá vemos desferir uma ação e os juízes a considerar a ação pontuável que viria a acabar por ser decisiva neste encontro. Portanto, o atleta da Geórgia procurar agora ser mais ofensivo, cá vemos, a pressionar mais a distância, mas é de facto a posição que melhor o Rodrigo sabe gerir. É um atleta claramente de contra-ataque, tem esse ADN, tem essas características. E portanto o atleta português em vantagem torna-se muito difícil de bater. Já vemos ele a tentar dissuadir ao nível do comportamento ofensivo e a controlar muito bem a distância para utilizar o seu contra, a fechar muito bem, a esconder a zona alvo para uma possibilidade de ataque do atleta da Geórgia. E como estávamos no final do encontro, também a tentar controlar muito bem a distância e a fazer técnica direta, não permitindo que o atleta da Geórgia pontuasse e a conseguir esta medalha de bronze que merecia. Aliás, ele vinha Vitória, do Mundial já Portugal, a roçar a perspectiva de atingir uma medalha para Portugal neste escalão. O público em emoção total no meu arena, aplaudindo a prestação do karateca português Rodrigo Pina, que conquista assim a medalha de bronze nos menos 68 quilos para júniores masculinos. Uma medalha que aconteceu no segundo dia de competição. A outra que vimos há instantes atrás, do Henrique Ramos, foi no terceiro e último dia de competição. Aqui o momento da atribuição de vitória. Sim, uma medalha que Portugal merecia por aquilo que vinha a desenvolver neste Campeonato da Europa. Em especial para o Rodrigo, que até vem de uma prova que foi o Campeonato do Mundo Imaculada. Não lhe correu tão bem o Nacional aqui em Portugal, ficou até em terceiro lugar, não se grande campeão nacional, mas de facto aqui a nível internacional a fazer jus a todo o seu nível, a toda a sua categoria, e Portugal a merecer categoricamente este resultado que vinha a justificar todo o trabalho desportivo que desenvolvemos neste Campeonato de Europa em Portugal, no Mel Arena, em Lisboa. Aqui um momento emblemático, esta, cronologicamente, como disse há pouco, foi a primeira das duas medalhas que Portugal alcançou e era a explosão de alegria na comitiva portuguesa. É, naturalmente. Nós de facto procurávamos isto já em algumas eliminatórias anteriores. Tivemos alguns atletas a disputar medalha, o caso da Rita Morgado em Catá, o caso do Luís também, mas felizmente o Rodrigo aqui conseguiu obter essa medalha que tanto procurávamos e que de forma justa merecíamos pela qualidade do trabalho que desenvolvemos. Estamos a ver o pódio de júniores masculinos, menos 68 quilos, Rodrigo Pina foi terceiro classificado e agora vamos ver o momento em que sobe também ao pódio para a primeira posição o Steven da Costa, campeão europeu, campeão do mundo. Recordamos que o Rodrigo competiu com ele nas eliminatórias e por isso mesmo teve a necessidade de ir à repescagem. Sim, e bateu-se muito bem, aliás, o Rodrigo. Talvez a eliminatória mais difícil do Steven foi exatamente contra o nosso atleta. Uma emoção enorme estar à frente do meu público e conseguir este terceiro lugar. De certeza que o facto de eles estarem a puxar por nós e estarmos ali dentro e a ouvir Portugal foi muito importante para mim, para conseguir esta medalha. Foste conversando com os treinadores nacionais, a medalha estava nos planos ao início da manhã? Sim, já tinha tido o quinto lugar, já tinha disputado a medalha no Mundial em novembro,
e estava nos meus planos ir ao pódio. Infelizmente não consegui ir à final, mas este terceiro lugar espelha o trabalho que temos feito ao longo deste tempo. E como é que é sentir o Atlântico inteiro a puxar por ti? É arrepiante. Ao entrar para o combate e ouvir o nome de Portugal, é espetacular. Pele de galinha completamente, e no final, quando ganhas, eu ouves toda a gente a gritar pelo teu país, é muito emocionante. E agora proponho que conheçam um pouco dos bastidores do Campeonato da Europa realizado no Meu Arena. Hello, my name is Ramona and I am from Switzerland. Hola, soy Margarita Morata, soy de España. Beautiful, but it is raining very much. Y estamos en el Campeonato Europa de Lisboa de karate. Está muy bien organizado y está todo muy animado. A nosotros nos ha gustado mucho. Veníamos del anterior Campeonato de Europa, que estábamos menos contentos. Nos ha gustado mucho el cómo se ha hecho aquí en Portugal. El estadio espectacular y la verdad es que estamos muy contentos con cómo se ha desarrollado la competición. De l'organisation, super, parce que en fait le lieu se prête bien à une organisation de cette ampleur. Hein. Les hôtels sont à côté du Palais des Sports, donc c'est quand même plus facile en termes d'organisation. Et ensuite, le Palais des Sports est vraiment, enfin cette salle est vraiment très bien organisée pour ces compétitions-là. La salle d'échauffement pour les athlètes, c'était super. My name is Lenka and I'm from Slovakia, and I'm really enjoying this competition and this country because it's a great atmosphere here, and also I won the third place, so I'm happy. E voltamos ao comportamento dos portugueses no Campeonato da Europa de Karatê realizado no Meu Arena. Vamos regressar agora aos sub-21 anos, a categoria de menos 78 kg, para testemunharmos aqui o desempenho do atleta português Hélio Hernández, que estava nas imagens e que está aqui a disputar com o atleta italiano Emanuele Sarnataro o acesso à medalha de bronze. Exato, o Hélio teve também um desempenho extraordinário nesta prova. Disputou grandes eliminatórias quanto a atletas de grande nível, com um grau de dificuldade elevadíssimo. E merecia claramente, na nossa opinião, até chegar à final e disputar essa final. Ele teve um desenvolvimento nas eliminatórias que justificavam chegar à final. De qualquer forma, apanhou um atleta turco, com alguma maturidade superior a nós e que acabou por sagrar campeão da Europa. De qualquer forma, entrou na fase de repescagem e aqui a disputar a medalha de bronze contra um atleta italiano, também de bom nível. Aliás, nesta competição foi uma tónica. Os países preparam-se ao nível estrutural, com recursos humanos, físicos e temporais muito, muito elevados, muito específicos para este mundo desportivo. E nós procuramos, de alguma forma, com as nossas armas, com a nossa identidade, como eu disse antes nos combates anteriores, com o nosso ADN, contrariar este ligeiro favoritismo que os nossos adversários, por experiência, por estrutura, detêm relativamente a nós. O Hélio não deixou de ser enorme, competiu de forma inteligente.
procurou sempre com o nosso potencial desfazer esse favoritismo. De qualquer forma, nesta disputa de medalha acabamos por ter algum azar. Eu estou convencido que houve algumas ações que merecia mais o Hélio, nomeadamente lembro-me de uma ação ao nível Chudan, o Shirugueri, que foi-nos atribuído falta, que e vamos ver de seguida, que seria importante para nós e merecido ser atribuído o azar. Infelizmente isso não aconteceu. O atleta italiano, depois em vantagem pela própria escola que a Itália desenvolve de uma grande racionalidade ao nível da gestão do marcador, acabou por ser superior e geriu muito bem a distância. Cá vemos o atleta italiano a tentar proteger, porque sabia que o Hélio, ao nível Jordan, é um atleta de facto poderoso. E o atleta italiano muito bem a fechar ao nível da cara, a fechar a distância também, para que o Hélio não pudesse desenvolver todo o seu potencial de ações de pernas e de braços. E aqui a surpreender, no momento de construção, no momento da nossa construção ofensiva, a sermos surpreendidos e a não termos capacidade de reação. É um dos aspectos que temos também que melhorar, porque a tomada de decisão ao nível da competição deste nível faz-se em fração de milésimos de segundos. E com isto quero dizer que muitas vezes, numa fase de construção ofensiva, temos que rapidamente passar para ações de reação, de defesa, que era o que deveríamos ter feito nesta fase, quando o italiano partia de uma fase de controle de distância, de uma fase mais defensiva, para entrar na nossa fase de construção. Aqui vemos o Hélio a tentar desfazer esta desigualdade no marcador, que se fazia sentir. Havia algum tempo para isso. Aqui, quanto a nós, uma técnica espetacular do Hélio, e que vimos vibrar todo o público presente, mas enfim, os árbitros consideraram que não é ponto. Eu recordo-me até inclusive que o atleta italiano ficou a olhar para os juízes se contabiliza ou não esse ponto, e que era merecido claramente. Enfim, não aconteceu. Uma falta para o atleta de Itália por agarrar, por não desfazer tanto o ataque. Mais uma ação que vemos do atleta italiano. Portanto, geria perfeitamente este resultado. O Hélio aqui já de alguma forma um pouco desorganizado na nossa construção ofensiva, a tentar desfazer esta desigualdade no marcador. Cá está, Shirugueri, espetacular, como vemos aqui nas imagens, um vazar, que os juízes estavam a atribuir, e transforma-se um vazar numa falta, no momento que era crucial para podermos dar a volta ao encontro. Enfim, é assim, de facto o potencial dos atletas é elevado. E portanto aqui a sorrir, mas não deixamos de enaltecer toda a prova que o Hélio realizou, toda a sua determinação, todo o seu otimismo, toda a sua motivação, toda a sua capacidade física, e estamos convencidos que o Hélio é claramente um atleta que mais ano menos ano vai dar aos portugueses grandes alegrias nestas competições, onde só vencem os grandes atletas, e o Hélio é um atleta enorme. Vamos para a reportagem para escutar aqui justamente o atleta português Hélio Hernández. Senti-me muito bem, foi um grande orgulho ter feito este campeonato em casa, dei tudo por mim no tatame, e agora é continuar a trabalhar para as próximas provas. Como é que tu te sentiste ao longo de toda a jornada? Tu disputaste vários combates, estiveste muito bem nos combates iniciais, só falhaste aqui agora. Senti-me muito bem, desde o primeiro combate até o último. Eu encaro cada combate como se fosse uma final, e pronto, foi assim. Ora, e foram vários os karatecas nacionais que estiveram ali na discussão pelas medalhas, como por exemplo a Inês Tunes, que acabaria por ficar na sétima posição dos júniores femininos menos 48 kg, e que está aqui a disputar o seu último combate na competição contra uma karateca da Croácia, Mónica Berulek. Sim, Portugal teve de facto na disputa de,
no circuito, digamos, da obtenção de medalhas, mas, enfim, das cinco vezes que fomos disputar medalha, conseguimos vencer duas. E, portanto, de qualquer forma, tivemos outros atletas que perderam contra adversários fortes, e daí a razão dos quintos e sétimos lugares que os atletas portugueses obtiveram. Foi o caso do Fábio Barbosa, o caso da Patrícia Cardoso, do Bruno Ferrão, do Bruno Freitas, da Teresa Silva, da Rita Morgado, do Luís Silva. Portanto, tivemos vários atletas que efetivamente perderam contra adversários de grande nível. Eu lembro-me, nesta competição, que competidores nossos apanharam atletas na mesma pool, de Itália, Espanha, Turquia, França, ou seja, países tubarões da competição, e criou-nos alguns obstáculos ao nível desportivo. E daí dar também relevância a estes resultados, que entram para o quadro de honra e que demonstra que Portugal esteve bem. Não podemos também esquecer que estamos num processo de maturidade, portanto, temos um projeto novo, não somos ainda um adulto, se quisermos entender aquilo que está a ser desenvolvido no âmbito do Departamento de Seleções. Estamos num processo em que estamos a ganhar maturidade competitiva, em que nos estamos a intrometer, de facto, nos lugares de decisão, paulatinamente, de forma continuada. Portanto, Portugal desde 2009, de forma consecutiva, vence nestes escalões medalhas e para além disso, coloca um número significativo de competidores num quadro de honra, nos oito primeiros lugares, que também é motivo de grande satisfação e demonstrativo da maturidade que Portugal começa, em termos desportivos, a expressar nestas competições de elevado nível. Portanto, a Inês Tunes foi um exemplo que vemos aqui na imagem. Ela tentou contrariar, por exemplo, contra a atleta da Croácia, um país habituadíssimo à obtenção de medalha, com uma rotina ao nível competitivo muito superior à nossa, com resultados muito diferentes, mas, de facto, na vontade, no querer, na determinação, enfim, na fase de construção técnico-tática, tentou desfazer esse favoritismo. Infelizmente, em algumas situações não fomos tão felizes, mas percebemos que foi mais um momento de aprendizagem e de construção para um modelo vencedor que claramente tem trazido sucesso desportivo internacional, e que vamos olhar com responsabilidade e procurar melhorar estes aspectos para podermos estar de forma continuada na disputa de medalha, como aconteceu, aliás, neste Campeonato da Europa. É o fecho do combate de Inês Tunes, o fecho da sua prestação na categoria de juniores femininos, menos 48 quilos. Inês Tunes, que se classificaria na sétima posição desta categoria. Inês Tunes aqui a ser cumprimentada pelo selecionador nacional e também o nosso comentador, Joaquim Gonçalves. Eu senti-me bem. Penso que poderia ter feito melhor, claro. Se calhar tendo mais intensidade e contrariando, sim, a adversária. Mas foi um combate justo, foi. Havia ali o sonho da medalha, não é? Sim, claro. Sempre que nós vimos representar a seleção, é sempre levar o país ao mais alto lugar do pódio. Desta vez não consegui, para o próximo espero conseguir. E agora proponho nova viagem pela organização deste europeu realizado no Mel Arena. Eu sou Nuno Moreira, nós somos a Seleção Nacional Sénior e não perdemos a oportunidade de poder ajudar e contribuir na realização deste Campeonato de Europa de Cadetes Júniores e Sub-21. Aqui no Campeonato de Europa, a Seleção Nacional Sénior se encarrega de fazer o controle, a entrada dos atletas à área de competição e aos recintos de pré-competição. Sem dúvida é importante para nós estar neste espaço, visto que nós somos atletas, sabemos perfeitamente quais são as manhas dos competidores para tentar entrar e penetrar no âmbito ou no espaço desportivo. Sem dúvida conseguimos controlar várias situações e impedir que os atletas, por muitas vezes, queiram passar e levar cartões que não são os seus, e inclusive levar cartões de raparigas, levar cartões de rapazes, e nós estamos atentos a isso e não permitimos que isso acontecesse, deixando que o campeonato corresse da melhor forma. Olá, sou António Moreira, sou responsável pela equipa
dos oficiais de mesa e do staff que vai buscar os atletas às áreas de aquecimento para colocá-los nos tatames. Olá, eu sou César Silva, esta é a equipa de comunicação e imagem do evento. Somos nós responsáveis por toda a comunicação com a imprensa em termos de press releases, cobertura fotográfica e de vídeo, tornou a possibilidade de termos uma reportagem em termos de imagem a nível mundial e uma cobertura em termos de redes sociais que nos fez chegar a todo o mundo o brilhantismo deste evento. Olá, eu sou João Garcês, sou diretor da Federação Nacional de Karaté Portugal, sou responsável pelas provas e principalmente neste Campeonato da Europa fui o responsável pela montagem da estrutura da competição, os tatames, mesas, toda esta estrutura. Sou Miguel Cardoso, sou responsável pela a equipa médica de Karatê. Neste evento, Campeonato da Europa, a minha equipa foi constituída por 5 médicos, 5 enfermeiros. Nós temos uma grande importância neste tipo de evento para a integridade física do atleta. Eu sou Joaquim Fernandes, presidente do Conselho de Arbitragem. Estamos no Campeonato da Europa em Lisboa. E estou aqui reunido com os 7 árbitros internacionais que Portugal tem. É a primeira vez que estamos todos juntos numa prova. É a prova no nosso país, é um momento memorável. E memorável por ser cá o Campeonato da Europa e memorável por termos 7 árbitros europeus a arbitrar num campeonato só. Histórico para Portugal. Ora, e depois de termos acompanhado a prestação nacional ao nível de comitê, ou seja, combate, vamos agora para as catas. Começamos com a Júnior Rita Morgado, karateca que se classificou na 5ª posição. Correto, a Rita teve também um elevado nível. Ela merecia claramente nesta disputa de medalha a obtenção do bronze. Teve muito bem no seu kata, muito, muito equilibrada posicionalmente, determinada, forte, com intensidade competitiva, que é o que se pede ao nível internacional. Portanto, a pautar o seu kata com aquilo que são os requisitos internacionais. De qualquer forma, a atleta russa também de grande potencial, aliás, como eu dizia anteriormente na nossa edição. Portanto, estamos-nos a intrometer dentro destes tubarões da modalidade, neste momento e entendemos que com esta determinação, com este movimento, claramente vamos atingindo resultados de relevo para o país. Aliás, a Rita em Baku, no Azerbaijão, em 2012, conquistou a medalha de bronze. Portanto, é uma atleta também que está rotinada nestas provas. Infelizmente aqui, portanto, fomos de alguma forma vencidos por uma atleta russa de grande qualidade e que a equipa de arbitragem, portanto, considerou que o kata da nossa adversária foi superior. De qualquer forma, a Rita foi espetacular em toda a sua prova. Talvez disputou na primeira eliminatória uma grande atleta que foi a italiana, que acabou por se sagrar campeã da Europa por 5-0 e contra Portugal venceu por 3-2, contra nós de forma imerecida, mas é assim as regras de arbitragem e temos que seguir o nosso caminho. Foi uma experiência muito boa conseguir fazer o europeu no nosso país. A emoção e a paixão de querer competir e de querer ganhar é muito maior. E querer dar tudo o nosso máximo, mostrar tudo aquilo que nós valemos, aumenta cada vez mais, estando aqui em Portugal, tendo todo o público a puxar por Portugal. E aí está, a claque nacional apoiando os seus atletas. Agora é a vez de Luís Silva, em Catá, sub-21. Um atleta que merecia nesta prova uma medalha. E eu arriscaria a dizer mesmo a medalha de ouro. Aliás, ele vence na primeira eliminatória a Itália, um atleta poderoso, com uma escola ao nível de kata extraordinária. Vence de seguida a Dinamarca, atleta treinado pelo campeão do mundo António Dias,
e atleta medalhado em campeonatos da Europa e do mundo. De seguida elimina o campeão do mundo espanhol, de forma categórica, e no acesso à final enfrenta o campeão da Europa turco, com um kata extraordinário, que foi a kata Empi, e somos derrotados por 3-2, quanto a nós, mal. De qualquer forma, seguimos para a repescagem, fomos contra outro grande atleta, atleta francês, vice-campeão do mundo recentemente em Guadalajara. De qualquer forma, acabamos por perder 4-1 nesta eliminatória, enfim, como disse, contra um atleta de enorme potencial, que é o caso do atleta francês, mas de relevar todo o trajeto nesta prova do atleta Luís. Ele foi um atleta muito consistente, muito determinado do ponto de vista psicológico. Ele conseguiu transmitir sobre si uma energia fantástica, que criou nele uma determinação fora de série. Aliás, nós recebemos várias vezes, enfim, o reconhecimento dos nossos pares pelo nível que o Luís aqui exibiu numa categoria extremamente difícil, sub-21, com atletas muito rotinados neste movimento que é o kata internacional WKPF. Mas aqui vemos as rotações sempre muito seguras, um equilíbrio posicional e uma intensidade ao nível das ações de nível muito elevado. Mas infelizmente a equipa de arbitragem também não é fácil de alguma forma contrariar este favoritismo que alguns países, o caso da França, que é o nosso adversário desta medalha de bronze, Itália, Turquia, enfim, têm sobre nós. Mas nós vamos construindo este espaço que é nosso na disputa de medalha. E o Luís é mais um atleta, é jovem, ele tem mais um ano de sub-21, portanto pode perfeitamente, dentro em breve, dar uma grande alegria a Portugal, e em particular a ele, que aqui mereceu, mas enfim, só ganhou um. Somos uma prova a eliminar, cá vemos, foi 4-1 para a França. Portanto, resta-lhe continuar a trabalhar, e é isso que nós também, do ponto de vista de equipa, vamos contribuir para que o Aloísio e todos os atletas desta grande seleção, desta grande família, consigam vencer. É assim, eu senti-me bem a competir, penso que é uma prova de elevado nível, como podíamos esperar de um campeonato europeu. Deixei tudo no tatame e infelizmente fiquei a um passo de chegar às medalhas. E ficar ali tão perto, com que sentimento é que ficas? Um bocado frustrado, porque fiquei mesmo a um passo, mas visto que dei tudo o que tinha, também me sinto um pouco realizado, porque consegui mostrar no tatame o que valia. E assim o final de festa, com a bandeira da Associação Europeia a ser entregue à próxima organização. Sim, que será a Suíça, portanto será a anfitriã da organização do próximo Campeonato da Europa nestes escalões, cadetes júniores de sub-21. Quanto a nós, resta-nos agradecer a toda a equipa fantástica do Departamento de Seleções, da Federação, por todo o trabalho desenvolvido, e também todo o staff, toda a comissão de organização, dirigentes, árbitros, grupo de atletas séniores, que nos permitiram criar um ambiente fenomenal. O próprio público foi por vezes fundamental na determinação dos atletas portugueses. Portanto, um bem-ajam a todos aqueles que presenciaram este grande evento. O nosso objetivo foi cumprido. O objetivo também de nosso ex-presidente João Salgado também foi cumprido. Eu estive com ele desde o início desta candidatura, em 2009, em Zagreb. Felizmente estive com ele nessa altura e estive com ele até ao final. E ele, onde quer que esteja, também está-nos a ver e está contentíssimos por este campeonato. O objetivo foi conseguido, foi um excelente campeonato em que toda a gente está satisfeita, todas as delegações vieram ter comigo, deram-nos parabéns, todos os árbitros, toda a gente disse que estava excelentemente bem conseguido este campeonato. Todas as comitivas e todas as delegações estrangeiras tiveram a preocupação de me vir dar os parabéns, isto é muito gratificante. Nós, portugueses, sabemos organizar bem as coisas e, quando esse reconhecimento existe, é uma satisfação muito grande. No entanto, permita-me que diga algo mais um bocadinho sobre isto. Eu gostaria, se me permitisse, de agradecer algumas pessoas que estiveram na origem deste campeonato. Primeiro de tudo, ao nosso falecido presidente João Salgado, que em 2009 conseguiu a adjudicação desta prova. Para ele, as minhas saudações e a minha saudade.
Em segundo lugar, gostaria de agradecer muito aos mais de 80 voluntários que aqui estiveram, que de uma forma abnegada conseguiram ajudar imenso e que o campeonato decorresse muitíssimo bem. Repito, as palavras só podem ser estas, muitíssimo bem. Também não me posso esquecer, e gostaria de relevar isso, os elementos da Comissão Executiva. Aquelas 4 pessoas que utilizaram muitas das suas horas e seus dias para organizar isto. Vai-me permitir que lhe diga os seus nomes, o Carlos Silva, o António Queiroz, o Abel Bina e o Luís Brás. Eles foram inexcedíveis. A satisfação geral é de que ha sido uma organização muito competente e ha dado uma categoria ao campeonato que ha sido pues, algo estupendo. Eu creo que é muito bueno para o karate europeu e espero que seja muito bueno também para o karate português e para a Federação Portuguesa. E assim o final de uma grande festa no Meu Arena. Um espaço que fez jus e que honrou todo o processo iniciado pelo nosso ex-presidente. Todas as comitivas saíram satisfeitíssimas com este campeonato organizado no Meu Arena. Portanto, o nosso João Salgado jamais será esquecido neste movimento imparável do karaté português. Neste campeonato está muita gente, estão muitos países, estão muitos atletas, mas falta uma pessoa importante, que foi a grande obreira de se conseguir o Campeonato da Europa, que é o presidente João Salgado. Para mim, vai ser sempre o presidente e penso que todas as pessoas portuguesas, toda a comissão organizadora, está a homenagear em grande pela qualidade do campeonato que estamos a realizar. Muito obrigado, Presidente João Salgado. Sendo o karatê já com inúmeras medalhas conquistadas no plano europeu e mundial, com certeza absoluta que nos temos que preparar de uma forma mais forte para que essas medalhas aconteçam e sejam medalhas de topo. Que há na vida não deixam saudade. Só as lembranças que doem ou fazem sorrir. Há gente que